Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu trago para vocês como deixar o seu celular Android com o visual do iPhone, o visual do sistema operacional dos iPhones, que é o iOS. Eu estou aqui utilizando o meu Xiaomi Redmi Note 8, mas lembrando que você pode utilizar qualquer outro celular e de qualquer outra marca, pode ser Samsung, Motorola, etc. Qualquer outro celular. É muito rápido, galera, a gente vai utilizar apenas um simples passo aqui e você já vai ter o visual do iOS no seu celular. Então, galera, sem mais enrolação, vamos lá para o vídeo. Aqui, ó, eu vou deixar o link do aplicativo na descrição do vídeo que você vai precisar baixar para ter o visual do iOS no seu celular. Mas antes da gente iniciar, galera, eu conto com aquele seu like. Vamos bater uma meta de 300 likes nesse vídeo. Assim que vocês baterem essa meta, eu vou trazer outro truque aqui para deixar o seu celular mais parecido com o iOS. E é claro, se você é novo e não é inscrito, se inscreve e ative as notificações para ajudar a gente a chegar a 300 mil inscritos até o final do ano. Então, vamos lá para o vídeo. Então galera, depois de ter baixado o aplicativo, assim que você voltar para a sua tela inicial, ele vai pedir para você selecionar. Você vai selecionar ele, ó. Você vai optar aqui por não mostrar novamente e vai selecionar ele. Assim que você selecionar, automaticamente, ó, basta você conceder as permissões e você já vai ter o visual do iOS aqui no seu celular, como vocês estão vendo, ó. Ele muda aqui, ó, os ícones dos aplicativos, todos os ícones, como vocês podem ver. Como aqui, ó, o ícone de câmera aqui abaixo, o ícone do navegador, ícone das mensagens do telefone. Também ele muda aqui, ó, o ícone de vídeo, de música. Todos os ícones que são originais do iOS, ele vai mudar aqui também no seu celular. E ele vai deixar todos os ícones arredondados aqui, né? Como vocês podem ver, ó, o ícone de galeria também. E deslizando tudo aqui para a esquerda, você tem essa aba que você encontra também no iOS. Onde você tem a aba de... Ele te mostra aqui esses aplicativos de sugestão. E também quando você... exibir uma notificação, você pode também ativar aqui, ó. Você pode ativar a previsão do tempo, ó. Basta dar permissão, ele vai mostrar aqui a sua previsão do tempo e tal. Aqui também você pode clicar em editar e tá adicionando mais widgets aqui, né, nessa opção. Também, ó, ficando pressionado no aplicativo, você tem aquela opção que você encontra no iOS, que é tipo o 3D Touch, que você fica pressionado e ele exibe algumas funções para você fazer aqui no aplicativo. Eu tenho um iPhone aqui em mãos e vou mostrar para vocês, ó, como é muito parecido. Esse é o meu iPhone, ó. Ele tem essa barra aqui, como eu mostrei para vocês, ó, que você desliza para o lado. E este aqui é o meu Redmi Note 8 com a personalização que a gente instalou, ó. Muito legal mesmo, galera, muito parecido. Eu sei que vocês vão gostar bastante. E para ter isso, basta baixar o aplicativo da descrição, instalar e você já vai ter esse visual do iOS aqui no seu celular. Lembrando que também, ó, você pode ficar aqui, ó, pressionado aqui, ó, na tela, acessar aqui a opção de configurações. Então, abrindo essa opção aqui, você consegue configurar algumas coisas na Launcher, como vocês podem ver, ó, tem bastante coisa que você consegue configurar. E também você pode trocar o papel de parede aqui nessa opção, é wallpaper. Então aqui você consegue selecionar outro papel de parede que você desejar. Então galera, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui, tamo junto, valeu e até a próxima.